também sou empresário contábil e sofro também diariamente das dificuldades que eu expedi. Acabei meu mestrado agora e imagine qual foi o tema, né? A questão institucional elencada do SPED, inclusive o Roberto Dias foi muito citado na minha apresentação. E esse fórum vem há muito, vem há bom tempo, né, Marcos? Porque a gente tem que realmente finalizar, pontuar algumas questões em relação, principalmente ao SPED FE, contribuições que está vindo aí, a gente está com uma problemática enorme. Mas isso hoje eu me reservo o direito de não falar sobre SPED, vou deixar os nossos palestrantes renomados aí para falar sobre SPED. O objetivo do fórum, no fundo, é trabalhar a questão cultural, a percepção, e a gente, na verdade, no fundo, é criar isso que você acabou de dizer, uma questão de conscientização mesmo. A gente tem a honra e a gratidão de estar no Conselho Regional de Contabilidade. Já se vão muitos eventos extremamente bem recebidos pelo país inteiro, esse fórum, porque exatamente gera essa perspectiva. Mais um auditório lotado, né, com perspectiva de um evento, eu posso, com muita honra e gratidão, agradecer a todos por essa oportunidade de aqui estar num evento que é um sucesso. E por que ele é um sucesso? Porque, na verdade, ele é uma necessidade que está sendo atingida, né? O objetivo é o quê? Temos tributos sujeitos a lançamento por homologação. O que acontece então? Nós temos que apurar esses tributos, recolher esses tributos e prestar informações ao fisco de como nós fizemos o cálculo desses tributos. E o SPED ele serve justamente para isso. Ele vem em substituição às obrigações acessórias tradicionais, né? No caso do PIS e da COFINS, o da COM, agora passamos a ter FD contribuições. Mas o objetivo dele é o quê? Então, demonstrar a apuração das contribuições sociais. Por isso, apesar da... não dá para ser apenas um problema da tecnologia, tem que ser um problema principalmente de quem conhece o tributo. Não há como você ter sucesso em relação a FD contribuições se você não começar primeiro entendendo o tributo. Achando muito bom o evento, acredito que são esse tipo de informações que nós, profissionais, tanto da área de TI como da área contábil, tem que buscar. Ô Soedi, o que tu acha aqui do SPED? O que tu tá achando dessas mudanças todas que aconteceram? Bem, ao passo que também temos problemas, como o próprio Madruga nos colocou, eu vejo o SPED como uma grande oportunidade. Uma oportunidade de especialização, de valorização das áreas que talvez em épocas não foram tão valorizadas, que é a área do setor contábil, a área fiscal, a área de tecnologia da informação. Então eu vejo uma forma de oportunizar as empresas também a melhorarem a sua gestão. Tu veio lá de Passo Fundo especialmente para o evento? Vim lá de Passo Fundo, teremos o evento agora o ano que vem também lá no nosso estado. Mas eu quis vir antes, que até lá teremos já EFD contribuições a todo vapor, né? Fábio, hoje todo contador quer ser advogado ou todo advogado quer ser contador? Certamente. É necessário ter conhecimento tanto contábil quanto conhecimento jurídico também para cumprir com as obrigações acessórias, para poder apurar os tributos. Mesmo que você não vá cursar uma outra faculdade, sem dúvida o conhecimento é necessário. Principalmente quando a gente fala dessa parte de tributação, SPED agora, né? Sem dúvida. É necessário conhecer a dinâmica da tributação, conhecer a dinâmica da legislação. Nos deparamos muitas vezes com dúvidas técnicas, mas que na verdade decorrem de uma análise da legislação. Então é fundamental conhecer a legislação também. Então, um pouco para o contador ter aquele conhecimento jurídico é fundamental, como também para o advogado ter um pouco do conhecimento prático do contador é muito importante.
Fábio, hoje a gente, tu abordou as questões do SPED aqui. Eu gostaria que tu falasse um pequeno resumo dos aspectos do SPED, o cruzamento das informações, um pouquinho do que tu passou para o pessoal lá dentro. Nós sempre colocamos, além da questão tecnológica, que é um grande impacto do SPED, a principal mudança que ele promove é uma mudança cultural. A forma em que se fazia contabilidade, a forma que se fazia a escrituração, os cuidados que as empresas tinham, precisam mudar tudo isso. E a mudança não é só da pessoa da área contábil, só da pessoa da área fiscal, é uma mudança de toda a empresa e que depende principalmente da participação do empresário. Não há como ter sucesso nesse projeto sem a participação do empresário. E é esse, inclusive, o grande desafio hoje dos contadores que já identificaram todo o impacto do SPED e que agora tem o desafio de ter que também levar isso ao empresário, passar a fazer algumas mudanças em relação a algumas rotinas que até então eram adotadas. Quais são os aspectos do SPED, então? O SPED ele tem alguns pilares, algumas premissas, desde aquela questão de unificação de obrigações acessórias, aquela questão de eliminar papel, mas a principal característica dele mesmo é ser uma poderosa ferramenta de fiscalização para a administração tributária. E é isso que o contribuinte, é isso que o contador, é isso que o profissional da área fiscal tem que ter sempre em mente. O objetivo do SPED principal é ser uma ferramenta de fiscalização e que promove uma grande transparência. Então, muitas das informações antes eram prestadas de forma muito resumidas e hoje ficam totalmente transparentes. Qual que é o impacto disso? Possíveis equívocos, possíveis divergências que antes não eram detectadas, agora passarão a ser detectadas por meio do SPED. Essa que tem que ser, então, a preocupação de todas as pessoas que forem enfrentar o SPED. Muitas vezes, o primeiro passo para o SPED é se preocupar com a questão tecnológica, se preocupar com o programa, mas o primeiro passo, na verdade, deveria ser o quê? Uma vez que o SPED é destinado a prestar informações sobre o tributo, é o entender se o tributo está sendo calculado corretamente. E tendo em vista a complexidade da nossa legislação tributária, certamente há muitas dúvidas, há muitas falhas nisso. Até por isso que nós sempre recomendamos em qualquer projeto do SPED, o primeiro passo é você fazer uma revisão de como você está apurando aquele tributo a ser informado. É porque essas informações, na verdade, elas vão ser cruzadas e vai ter essa amarração que o governo faz no final de tudo, né? Sem dúvida. É algo que a gente já vem há alguns anos sentindo em relação à pessoa física, cruzamento de informações da minha declaração com a informação entregue pela fonte pagadora. É isso também o objetivo do SPED, fazer todo esse cruzamento entre as diversas obrigações do contribuinte, e não só entre as obrigações dele, mas as obrigações dele também com de outros contribuintes. Então, não adianta nada eu pensar em não vou registrar aquela nota fiscal. Isso é irrelevante, a nota fiscal já é de conhecimento do FIS, pois o fornecedor já enviou aquela nota fiscal para o SPED. E tudo isso, obviamente, vai ser cruzado, seja com a base do próprio contribuinte, como com a base de outros contribuintes e também nos vários níveis de fiscalização, seja municipal, estadual e também federal. Agora o FD Contribuições, que vai ser apurado em janeiro, que deve ser entregue em fevereiro. Nessa questão vai entrar muita gente, muitas empresas vão entrar para o SPED, né? Como administrar isso tudo? Exato. Agora, em 2013, as empresas do presumido também vão entrar para a FD Contribuições. Há um grande impacto, talvez tecnológico. O impacto possa ser até um pouco menor do que se tem imaginado. É possível, por exemplo, se fazer o lucro presumido ou regime cumulativo no próprio PVA, mas o grande problema é o quê? As informações no PVA também vão resumidas, só que antes delas serem resumidas, eu tenho que ter aquilo de forma detalhada em algum lugar. E o grande problema do presumido e de outros projetos é o quê? Será que realmente eu já estava apurando corretamente meu PIS e COFINS? Então a gente vê que na prática havia um pouco menos de rigor na hora de informar o DACOM. E agora essa grande preocupação em relação ao PVA, porque você sabe que aquela informação vai ficar mais transparente para a administração tributária. Então é fundamental e obviamente, principalmente as empresas contábeis que têm diversos clientes sendo atendidos, diversos segmentos, vai ter um grande impacto, porque muda, enfim, muda. E é importante algo que a gente já vem numa certa mudança aí em relação às empresas contábeis, que é o quê? As informações não têm que ser geradas no escritório de contabilidade. Para você ter sucesso no projeto do SPED, as informações têm que ser geradas na empresa e tem que ficar muito claro que a responsabilidade pelas informações geradas é do empresário. Então, tem que fazer essa mudança
em relação ao próprio relacionamento. A gente fala muito da mudança do relacionamento contribuinte e o fisco, mas também tem que ter uma mudança no relacionamento entre o escritório de contabilidade, a empresa de contabilidade e o seu cliente também, para sucesso no SPED. Mais de 15 mil livros desta forma. E eles estão decidindo o que farão sobre essas empresas que têm livros assinados com o bloco 0 e o bloco 9. Não façam isso, por favor. E se fizeram, corram para os seus escritórios, para as suas salas, para os seus computadores e façam aquilo que é possível. Porque aquilo que é possível eu posso retificar de boa fé. Entregar um livro, uma abertura e encerramento, não é boa fé. Mauro, tu veio abordar aqui no evento EFD Contribuições na Prática. O que que muda da teoria para a prática? Olha, da teoria para a prática nós temos um mundo de diferença. Começamos alertando as empresas e os escritórios de contabilidade que estavam presentes aqui hoje que, ao entender como é realizado a auditoria digital pelo fisco, ele passa a ser alvo também aqui quando ele entrega o seu, aqui em qualquer lugar do país, quando ele entrega os seus livros digitais, suas informações digitais. Então, é bastante importante que os empresários, os profissionais da área contábil, da área de TI e também a área jurídica das empresas entendam quais são os movimentos que a direção do SPED tem tomado. Porque o SPED, em primeiro lugar, é um projeto da sociedade brasileira, mantido pela Receita Federal, encabeçado pela Receita Federal, mas ele é um projeto da sociedade brasileira, que prevê uma tributação mais justa, que prevê novos recursos e novos ingressos de receita e que todo mundo pague para que tenhamos justiça fiscal. Nesse aspecto, a tecnologia da informação é uma ferramenta fundamental, porque garante a presença do Estado em todos os locais geográficos do país, né, assim como em todas as esferas das inúmeras atividades econômicas que temos no país. Então, desde o microempresário, desde o empresário do Simples, que até então estava distante do SPED, porque estava dispensado, agora com o ingresso da EFD Social a partir do ano que vem, todo empregador vai ter contato com o SPED. Todos os empregadores, inclusive os do Simples, os das empresas de individuais, terão que fazer o SPED da EFD Social, que é, vamos dizer assim, agora vamos entrar na fase de massificação. Mais do que isso, para os trabalhadores, o portal do SPED significará acesso a informações que até então hoje estão em papéis dentro do governo e dentro das empresas, ou que estão em bancos de dados restritos. Hoje, o trabalhador recebe, por exemplo, um extrato do fundo de garantia. Mas inúmeros são aqueles papéis emitidos pela Caixa Econômica Federal, por exemplo, e não chega no seu destino por troca de endereço, por uma série de situações. Hoje se discute no âmbito do SPED como o trabalhador vai ter acesso e garantir que ele tenha uma senha, um certificado digital, para que ele possa ingressar, por exemplo, no caso do SPED EFD Social, que ele possa ir lá e buscar a informação que foi prestada pelos seus empregadores, né? Porque algumas pessoas até têm mais de um emprego e, portanto, terão que mais de uma informação no grande banco de dados da EFD Social, que vai estar cobertando e divulgando de forma restrita para cada um dos interessados todas as informações da EFD Social. A gente imagina que esse vai ser o projeto mais complexo do SPED e vai ser aquele que vai fazer o grande teste de volume da capacidade que o fisco vai conseguir gerar.
porque comparativamente aos demais SPEDs, onde só as empresas estão obrigadas a informar as suas informações, agora com o advento da EFD social, o volume será astronômico. Bem, a sociedade brasileira está pagando pelo SPED um sistema bastante robusto e espera, em contrapartida dos órgãos públicos, do SERPRO e da Receita Federal, que esse sistema se mantenha no ar, esteja disponível, né? E esse é o nosso papel também, enquanto cidadãos, de colocar a máquina pública a funcionar em nosso benefício, né? Claro que nós que estamos neste momento na fase de implantação, assim eu sempre brinco com os nossos colegas quando fizeram a informatização das eleições, né? Hoje no Brasil ninguém mais pensa em fazer uma eleição na época do papel, né? Hoje no SPED é a mesma coisa, nós estamos trilhando pela primeira vez este caminho, tornando as informações ágeis, disponíveis para quem deve acessar, e principalmente a serviço da sociedade brasileira. Esse é o papel do TI no projeto do SPED, no grande projeto do SPED. Leiam a legislação, enquadrem aquele item corretamente e declarem com segurança a informação de vocês. Porque se ele estiver errado, o problema é dele. E quem diz isso não sou eu, é o senhor Jonathan José Formiga de Oliveira, coordenador da EFD Contribuições. Se livrem do problema, façam aquilo que é correto. Ah, mas se eu enquadrar naquela NCM, ele não dá direito a crédito. Ah, pois é. Mas então tu está tomando o crédito, que nem o Fábio disse, do jeito da Com. E do jeito da Com, gente, dá para fazer qualquer coisa. Acabou. A fantasia da Com acabou. Agora todo mundo tem que fazer certo. Ou não fazer. Então, se aquele item bem enquadrado não me dá direito a crédito, acabou a discussão, não me dá direito a crédito. Agora eu queria que tu me contasse o que é o GT48, quem é que faz parte, é ali que são definidos os caminhos do SPED, é isso? O GT48 é um grupo de trabalho, começou com as empresas do projeto piloto da nota fiscal eletrônica. Algumas empresas ingressaram desde o primeiro momento, outras entidades e empresas foram se juntando a este grupo de empresas que faz, vamos dizer assim, o papel de timoneiro do projeto do SPED, onde são discutidas de forma reduzida, de forma fechada ou de forma mais concentrada as diretrizes do projeto SPED, a ordem das obrigações, os calendários, os cronogramas. Esse trabalho é feito pelo projeto GT48 e define também as diretrizes técnicas dos projetos, se volumes serão suficientes, se o nível de informação está adequado e, principalmente, é a porta de acesso dos agentes governamentais a informações das empresas. Não propriamente as informações específicas de cada empresa, mas como cada setor econômico opera. Por exemplo, na segunda-feira agora vamos ter uma discussão em Brasília sobre os layouts e as definições finais da EFD social e o lançamento da EFD social. Em outra semana, teremos discussões em João Pessoa, na Paraíba, onde deveremos finalizar os layouts das empresas financeiras e corretoras de seguros, seguradoras e tudo mais, na EFD Contribuições. O papel desse grupo é discutir, validar se essas informações serão úteis para o governo e no nível de detalhamento que as empresas poderão prestar e em que tipo de validações deverão ser feitas. E essas informações, elas são colocadas à disposição das empresas de sistemas, das empresas contábeis, de que forma? Normalmente as informações do projeto SPED são divulgadas dentro do âmbito das empresas GT48. Até que haja publicação legal, eles ainda não podem ser divulgados para as demais pessoas que não estão engajadas dentro do projeto. Então não se trata de informação privilegiada, mas sim de contribuição, né? Uma contribuição dessas empresas que estão lá dentro.
têm acesso prévio ao layout, mas não podem divulgar. E, a partir da medida em que o governo venha sinalizando que vai fazer a publicação, através dos nossos blogs, né, dos especialistas do SPED, que hoje estão reunidos aqui, a gente vai divulgando aquilo que o fisco vem autorizando. Por exemplo, o novo calendário da FD Social, por exemplo. O fisco já nos autorizou a publicar, que não vai ser agora para... deve tratar do layout agora em dezembro e que vai entrar como obrigação a partir de julho de 2013. Então, essa informação, uma vez já sinalizada pelo governo, a gente veicula através dos blogs, inclusive do meu. Ô Mauro, e por que demora tanto para sair o layout? Vamos dizer assim, o layout saiu uma semana antes da gente ter que entregar, né? O contador reclama, o pessoal do sistema reclama, que tem que desenvolver tudo. Que é isso? Uma semana já é um pouco de exagero, né? Ainda bem que não é uma semana. Mas vamos imaginar o seguinte. Hoje, a cultura do SPED ela vem sendo inserida na sociedade. Então, os primeiros, realmente, as discussões dos layouts, elas são demoradas. Se reúnem quase umas centenas de pessoas numa sala e começamos a discutir os layouts, né? E como eles devem... ter o nível de detalhamento que vai ter. Então, chegar num consenso e publicar não é algo simples. Mais do que isso, na medida em que agora já se sabe qual é o regramento do SPED, como é o layout e assim por diante, fica mais fácil. Por exemplo, para o contador que fez ECD, fez F-Conte, fez a EFD Social, fica muito mais simples agora ele fazer a EFD Contribuições em termos de entendimento do layout, porque o mecanismo é sempre o mesmo. Tá? Então, assim, se o campo é obrigatório, o conceito de obrigatório, obrigatório ou opcional, obrigatório quando ocorrer, isso tudo já está, assim, é um conceito já assimilado pela classe contábil. Atualmente, o que ainda demora são as discussões dentro do projeto para definição do que será alvo ou não de uma determinada obrigação. Por isso que sempre demora um pouco. Efetivamente, demora, mas a ideia é de que não tenhamos muitas modificações de layout, coisa que aconteceu muito no passado. A ideia é diminuir sobremaneira para que isso seja mais estável e a modificação seja uma vez por ano, provavelmente, de alguma incorporação de informação nova. Vamos torcer, né? Vamos torcer. E também vamos torcer para que haja uma simplificação do nosso complexo sistema tributário brasileiro. Hoje, a legislação de PIS e COFINS, por exemplo, está espalhada por inúmeros atos legais, né? É uma legislação que nasceu na época da cumulatividade, é muito antiga e ela nunca mais foi revisitada pelos nossos legisladores e precisa ser. Até porque hoje, no mundo da era digital, a gente não pode mais ficar pensando que um aspecto de uma legislação possa interferir em 4, 5 outras e forçar com que os advogados tributaristas e os contadores fiquem à mercê de tamanha pesquisa para poder entender, às vezes, um detalhe, porque uma receita é tratada como cumulativa ou não cumulativa nessa e naquela obrigação. E, para isso, você tem um trabalho enorme de pesquisa, porque a legislação está totalmente desconexa entre os seus atos legais. Eu acho que esse é o papel também do SPED, já a gente também vem discutindo isso, porque, paralelamente, aquilo que acontece no âmbito tributário, especialmente do SPED, também tem inúmeros grupos montados na internet e presencialmente que vem discutindo essas outras questões. E a gente sempre que pode, quando está lá para e passo com o fisco, a gente também vem reclamando disso, mas é uma visão muito mais a ser vendida para o fisco através dos empresários propriamente, do que daquelas pessoas que estão lá para tecnicamente definir o que será feito. Agora, tem um monte de nota fiscal eletrônica emitida e não vai dar certo esse negócio. Segundo o coordenador, a melhor hora de tu fazer as correções é na edição do documento. A segunda melhor hora é na escrituração. Então, não escriturem errado. Mesmo que o documento, a nota fiscal eletrônica, tenha sido emitido do jeito A, corrijam na escrituração. Até porque, na FD Contribuições,
nós temos os registros dos documentos para cobertar as operações. A visão da EFD contribuições é de operações, diferentemente do ICMS-PI, que está suportado pela emissão do documento fiscal. É por isso que, no caso das não incidências, eu não escrituro, como, por exemplo, o caso da operação, não dos produtos, da operação de transferência. A transferência eu não escrituro a nota, porque aquela operação ela está fora do escopo das contribuições sociais. Na verdade, a iniciativa foi do Edgar Madruga, uma iniciativa destemida e corajosa dele, e que ele teve mais coragem ainda de me pedir ajuda para coordenar com ele a questão técnica do evento. E a gente tem percorrido o Brasil de norte a sul, literalmente, né? Mostrando para as pessoas, para os profissionais da área contábil, da área jurídica e tecnológica, um pouco dessas questões técnicas do SPED. E a aceitação no Brasil inteiro tem sido surpreendente, porque o formato é um formato intenso, né, de 8 horas da manhã às 7h30 da noite, com muito conteúdo, mas isso viabiliza para a maioria das pessoas, né, se dedicar um dia inteiro. Eventos no formato de 2-3 dias acabam prejudicando essa adesão das pessoas. Então a gente conseguiu conciliar algumas questões ligadas a custo, a participação, a conteúdo, e aglutinar isso tudo em um formato que ainda não é o perfeito, mas a gente vai caminhar com certeza para uma melhoria cada vez maior desses eventos. Todo é muito bom. A gente já tem ido a diversos cursos, palestras do assunto, mas nunca num enfoque global, sempre muito específico, muito técnico. Aqui ele abre perspectivas de quem está dentro do ambiente, como foi o caso do Mauro, que está dentro do GT48, dando avisos, dando dicas de situações que podem ocorrer dentro da própria empresa, da gente. Ô Ademir, qual é a tua visão do SPED hoje? O que tu consegue vislumbrar do assunto, já que já faz um bom tempo que ele já está aí e não tem volta, né? Sim. A minha empresa ela já está inserida no SPED desde 2008, tanto no SPED do ICMS quanto na ECD Contábil. Então, a gente já vê isso como um processo natural. E assim, grande facilitador do contador. Você melhorou controles dentro da empresa, você classificou melhor os seus produtos, consegue precificar melhor o produto, enfim, tem o ônus do trabalho, das horas de consultoria que você paga, mas também tem um retorno em controle, em qualidade de informação, enfim. Atacadista e cadeia distribuidora se sentiu prejudicado, realmente foi prejudicado. O fisco fazia o quê? Passou o benefício, o suposto benefício para a cadeia dos fabricantes, onde algumas das cadeias, principalmente atacadistas e distribuidores, também hoje contratam muita mão de obra e seria justo a desoneração. Tanto é que ao final vou mostrar para vocês as novidades para 2013. O fisco está aumentando o leque de prestadores de serviços que também vão ser incluídos na desoneração. A inclusão por MCM de produto e não por atividade é
Essa foi outra norma que, na verdade, dificultou bastante, as empresas tiveram um custo para quê? Para poder buscar essas informações dentro do seu sistema operacional, isso dizendo aquelas que têm o sistema operacional, que têm condição de rastrear essas NCMs. Caso contrário, foi feito mesmo na popular ditada do contador, na munheca. Foi se levantado com o cliente esses dados e feita a proporção. Então, se a intenção fosse desonerar realmente a cadeia de atividades, como foi a proposição, quer dizer, ela elencou atividades têxteis, moveleiros e outros, então por que não desonerar ela por Código Nacional de Atividade Econômica? Facilitaria, determinaria o código, aquela atividade estaria totalmente desonerada. Se o foco era só a indústria, cada código nacional hoje ele identifica se é indústria, comércio ou prestação de serviço. Então, não iria confundir, facilitaria o cálculo, né? E com certeza, para ambas as hipóteses, tanto o contribuinte quanto o fisco, seria uma coisa atrativa. O aumento da alíquota da COFINS importação, ele era 1,5, hoje passou a 1. Então, todas as empresas que estão desoneradas hoje pelo tipo de produto elencado pela NCM, também tem que se atentar de que se ela passar a importar esse tipo de produto, ela tem um acréscimo de 1% na alíquota do COFINS importação. Então, eu friso o que o Mauro acabou de falar antes também, a tomada de crédito para o lucro real, ela não é 8,6. Então, se eu recolhi 8,6, a minha tomada de crédito não é 8,6. Por quê? A tomada de crédito hoje está constante hoje. Ela tá constante na Lei 10.865, no artigo 8º e artigo 17. Se vocês forem analisar, o que ela diz? Ela diz que a tomada de crédito deve ser feita conforme as alíquotas previstas no inciso tal. Vocês vão buscar essa legislação, ele está previsto lá 1,65 e 7,6. Então, mesmo eu pagando esse 8,6, eu não tenho direito de efetivar esse crédito. Passa a ser custo e é incorporado ao meu produto. Eficácia da norma. Será que a norma do governo foi eficaz no momento em que ela propôs a desoneração? Eu busquei aqui os valores de janeiro a outubro, né? Eles mediram 2011 e 2012. Receita previdenciária própria, de janeiro a outubro de 2011, representou 191,167 milhões. E a receita de janeiro a outubro de 2012, vocês podem ver que tiveram um aumento. Então, de 23 milhões, um aumento de 6,43. Então, quer dizer, mesmo desonerando todas essas cadeias produtivas, quer dizer que o fisco ainda arrecadou mais. Então, quer dizer assim, para algumas atividades, foi muito interessante. Para outras atividades, houve oneração. E, no frigir dos ovos, em regra linear, a receita ainda teve um aumento da arrecadação, mesmo com isso. O nosso objetivo era o quê? É levar esse impacto do SPED além da questão simplesmente legal, além da questão simplesmente operacional, para que as pessoas entendam o verdadeiro impacto disso. Então nós vínhamos já nos encontrando em várias oportunidades, nos cruzando pelo Brasil afora, quando a gente decidiu montar um modelo para começar a falar do SPED, começar a mostrar esse verdadeiro impacto do SPED, que não é só uma questão técnica, só uma questão operacional, mas que depende de uma grande mudança cultural nas empresas. O evento está ótimo, porque reúne assuntos diversos dentro do SPED, pessoal experiente, pessoal qualificado, né? Falando sobre a rotina do dia a dia das empresas, colocando assim aquela perspectiva de cuidado, de melhoria da qualidade da informação, né? Isso é uma coisa que auxilia também o pessoal da área de TI junto com o pessoal da contabilidade. Estou achando muito importante, está muito bom o evento. Tu és contador? Eu sou bacharel em ciências contábeis, trabalho na área de TI como consultor em sistema de informação. E o que tu está achando do SPED desde que começou até hoje?
Eu participei desde 2007, né, do SPED, e eu acho que ele está num estágio assim, bem avançado, né? As coisas aconteceram realmente como nas datas previstas, e eu estou achando que a Receita Federal está bem avançada no seu desenvolvimento do projeto, né? Olha, profissional contábil, melhor coisa que surgiu na vida é o SPED para contador, não tenho dúvida. Vai melhorar o salário de vocês, vai valorizar a profissão de vocês, assim, geometricamente. Agora, é fácil mudar? É aquele contador do passado que vai ser o necessário ou valorizado? Não. Aí vem. E quando eu falo contador, por favor, eu quero até estender esse raciocínio. Gestor tributário. É um novo tipo de profissional que faz necessário. Com novas competências. A gente tem trabalhado um conceito de que hoje o que é o mais importante dentro de um projeto ou dentro de uma estruturação de relacionamento entre as empresas e o fisco, né? É você ter coerência na informação. Gestão do risco fiscal basicamente é que você, vamos fazer uma analogia, que 1+1 quando você mandando para o fisco tem que ser igual a 2, né? E tem muita gente, por falta de conhecimento principalmente, está mandando 1+1 igual a 3. Na verdade, no sentido amplo, quando a gente fala 1+1=3, é assim, não é só você mandar essa informação. Você tem que mandar uma informação coerente, junto com o seu fornecedor também, com seus clientes, com todas as pessoas com quem você se relaciona e que também estão mandando informações suas ao fisco, elas têm que ter em todas elas uma única coerência, né? E a gente viu aqui até no texto sobre o SPED, tem muita gente nem mandando arquivo ainda. Como é que é essa situação? Nós estamos encontrando um desafio, quer dizer, depois de um projeto que já se iniciou assim, de forma muito efetiva desde o ano 2009, nós podemos falar, já são 3 anos, você encontrar hoje, por exemplo, 30% das empresas obrigadas sem prestar essa informação. Quer dizer, só o risco tributário desse grupo de pessoas chega a ser muito grande. Sem considerar que dos que estão entregando, um ao outro grande percentual estão prestando informações erradas. Nós chegaríamos assim, a um universo hoje de metade das empresas. Obviamente eu estou falando de empresas de grande porte, porque o SPED, no caso das obrigações escriturais, elas são ligadas somente às empresas de maior porte, super simples, as menores empresas não estão obrigadas. Não nesse projeto, né? Claro. Então nós estamos falando hoje de metade das empresas do país com problemas tributários graves. Edgar, tu fala também da questão da responsabilidade. Afinal, quem entregou, quem não entregou, quem que vai pagar o pato? Vamos lá, eu gosto muito de brincar assim. O SPED é problema de quem? Normalmente você vai ouvir de um empresário. Ah, o negócio de escrituração é problema do contador. Mas o SPED, ele é algo de... O SPED, o Sistema Público de Escrituração, ele é muito maior do que uma mera escrituração. Na verdade, ele envolve todo o relacionamento de uma empresa com a administração tributária. Dessa forma, sendo essa responsabilidade e pode impactar em toda a vida empresarial, bem simples. Quem é que vai tomar uma multa se isso tiver problema? É a empresa. E quem é o dono? Na verdade, eu entendo que o responsável é o dono da empresa. Em que sentido? No sentido gerencial. É ele que vai pagar a multa, ou ele vai pagar o pato, né, como dito por ti, se isso não tivesse sido correto. E o contador sozinho faz isso? Não. O SPED é uma coisa feita ele é multidimensional, ou ele necessita de competências múltiplas. Então, é um grupo de pessoas que reunidas fazem sim uma informação de qualidade. O maior desafio, então, resumindo, no fundo, é cultural. Não é técnico. Você tem empresas de software que hoje fornecem espetaculares. Você tem profissionais contábeis que fazem também com maestria. Você tem empresas também fazendo o SPED com muita qualidade. Mas e por que esse outro universo não está fazendo? Porque, na verdade, não perceberam que o SPED é um trabalho coletivo. Vamos brincar de novo. A coisa que a gente mais detestava nos nossos tempos de faculdade, né, era trabalho em grupo. Ai, meu Deus do céu. Por quê? Normalmente, 2 fazem, 5 encostam. E o SPED, como é que você faz o SPED de qualidade? É literalmente, é um trabalho em grupo, é um trabalho de muitas mãos.
qualidade da informação. A gente já meio que conversou, né? Melhoria de política pública. Por que melhoria de política pública? No momento em que eu tenho as informações mais exatas do trabalhador brasileiro, eu posso promover melhores ações. Ver qual é o setor que está mais aquecido, que está menos aquecido, o setor que trabalha mais, fazendo um número de horas extras a mais do que outros setores, dá para ter essas bases de comparação. O acesso para o trabalhador, a questão da transparência, e a consulta unificada de todas as informações. Não precisa mais você ir na Caixa, ir na Previdência, ir não sei aonde, vai dar para ver tudo de uma vez só. Super atual, com alterações agora que nos deixam de cabelo em pé a partir de janeiro de 2013. O que mais a gente vem pontuando hoje é o FD Contribuições, que nos preocupa muito, porque a gente vai ter que, além de armazenar várias informações de PIS e COFINS, a parte previdenciária e mais, gerar as notas fiscais de forma individualizada. Então, tem que ter uma sinergia muito boa entre software, ERP da empresa, com aquilo que o contador vem utilizando. Então, por isso que a gente parabeniza todo o pessoal que fez esse belo fórum. Já estamos vislumbrando para o ano que vem, em março, ou talvez em junho do ano que vem, o segundo fórum. Contamos com o apoio de todos vocês, quem patrocinou, quem está apoiando, porque é o momento, né, é um caminho realmente sem volta, a questão de todo o SPED. E, como a gente vem mencionando aqui, o SPED Contribuições vai nos causar muita, muita preocupação. Mas vamos vencer, com certeza. Eu aposto muito no conhecimento e na capacidade da classe contábil catarinense. A escrituração fiscal, né, digital da folha de pagamento, a FD social, ela traz uma preocupação para o contabilista, para as pessoas que trabalham com folha de pagamento, com RH, pelo seguinte: os procedimentos eles vão ser novos. De que caráter eles vão ser novos? Bom, algumas declarações que existem hoje, que comumente são feitas mensalmente, anualmente, como a RAIS, a CFIP, o CAGED, essas declarações tendem a acabar. E com isso, há uma convergência dessas declarações numa única declaração, que é a própria FD social. Só que aí tem um monte de procedimentos novos. O contribuinte, o declarante, ele vai ter que aprender agora a detalhar a informação. Como é que era antes e hoje? Você manda a informação da base da folha de pagamento, apenas a base das remunerações, apenas a base da remuneração para a FGTS, para o INSS, para o Imposto de Renda. No futuro, com a FD Social, você vai mandar o espelho do contra-cheque. Então, todos os eventos vão ser detalhados ao governo. Então, por exemplo, vai que haja um evento que ele não tenha uma característica trabalhista de fato, seja um evento que esteja incorreto, inadequado. O governo vai acabar identificando. Isso dá maior transparência para o trabalhador e para o empregador sobre esse processo. Qual é o outro aspecto? A questão previdenciária. Desde 2007, a Receita Federal tomar conta agora da gestão previdenciária no Brasil. Então, por conta disso, ela também preparou-se de forma que o colaborador recebe, o que o trabalhador brasileiro recebe, o contribuinte individual, o prolaborista, a pessoa que recebe renda no Brasil, agora ela vai ser mapeada pela folha de pagamento eletrônica para que futuramente haja um cruzamento das informações fiscais do que já existe hoje, a nota eletrônica, a nota fiscal de consumo que está chegando. Para que essa seguinte situação? É de forma que, se houver algum tipo de sonegação, se houver algum tipo de inconsistência, facilmente será identificado através do CPF nas duas informações, tanto na FD social quanto também nas outras declarações que compõem o Sistema Público de Escrituração Digital. São dois blocos de informações. Comumente você vai gerar a folha. Aí, da folha, a La Cefip vai gerar um arquivinho que você vai passar num validador, semelhante ao SPED fiscal, contábil, um PVA, tá? Desse PVA ele vai te dar o arquivo validado para você fazer a transmissão. A transmissão do teu arquivo da FD social vai alimentar o RET, aquele registro de eventos trabalhistas. Exemplificando, tá? Então, vamos lá. O Mauro, tá? Mauro Negroni, vocês conheceram, né? Fantástico, Mauro. Então, o Mauro apresenta a declaração dos colaboradores dele, tá? Aí a Patrícia está lá. Na hora em que ele fazer a validação do PVA e transmitir para o RET, vai preencher a ficha da Patrícia.
e de quem mais for. Como é que vai preencher a ficha dela? O salário que ela ganhou, as horas extras e tudo mais. Então, com o FD, algumas coisas não vão mais funcionar por fora, como se diz, né? É, a questão do salário por fora é complicado, porque olha o que pode acontecer. Vamos supor que ocorra essa situação, tá? Então, o colaborador, ele ganha R$1.000 em carteira, né, o salário dele normal, só que por fora ele tem um valor acertado. Então, vamos supor que numa situação de pagamentos à vista, esse colaborador começa a gastar o dinheiro tanto por dentro do contra-cheque quanto também o por fora. As informações desse colaborador tendem a aparecer nas novas notas fiscais, né, a nota de consumo e a própria nota fiscal eletrônica que já existe, com a informação do CPF. CPF na nota versus CPF na folha, vai aparecer a inconsistência. De que forma? Na forma que ele gasta o valor, ele vai ter que gastar o dinheiro. E aí, naturalmente, vai aparecer essa distorção. É claro que vai ter várias exceções, vários processos aí nesse cruzamento, mas é uma possibilidade. Aí fica aquela questão de hoje, na questão do trabalho e previdência, haver uma espécie de mau costume do prolaborista, né, que é o proprietário da empresa com a sua retirada mensal, em que o valor não condiz com a renda dele, né, e aí, como não, comumente não há contabilização, poderia ser uma antecipação de lucros, poderia ser um lucro distribuído, mas isso acaba não acontecendo. Então, esse vai ser um alvo também dessa declaração, assim como também todos os trabalhadores de todas as empresas, aí é sem exceção. Se você trabalha numa ONG, você vai estar na FD Social. Se você trabalha numa empresa pública, você vai estar na FD Social. Se você trabalha numa empresa privada também, numa cooperativa, é claro, desde que esse contrato seja regido pela CLT, pela Consolidação das Leis do Trabalho. Pessoal, depois do PVA, depois que você mandar o arquivo, você vai gerar um outro arquivo. É aí que a galera vai se matar. Porque você vai mandar o arquivo para o RET, depois você vai ter um outro arquivo que tem que ser o que foi enviado para o RET, para fazer a DCTF. Tu só marca o gol se tu for tocando a defesa, para o meio campo e ataque. Chutão tem. Não tem ligação direta defesa com ataque, tá? Vai ter que passar pelo meio campo, ó. Defesa, meio campo, ataque. Não tem jeito. Se fizer ligação direta, vai dar zebra. Não vai conseguir. E aí, da DCTF prévio, você vai gerar GTS. Fernando, e o que é além desse por fora, do pagamento por fora, o que além disso o FD Social vai trazer que não é mais possível fazer com jeitinho, de outra forma? É, já existem alguns controles. Se a gente for ver desde o uso da conectividade CP, que é recente, o que acontece? No envio da conectividade CP não é possível excluir da base de dados o arquivo informado. Então, se ocorrer uma situação de fraude, o rastro da fraude fica. Porque não é possível excluir um arquivo enviado. Então, com o uso da certificação digital, o governo ele garante a autoria da informação. Há uma possibilidade, né, isso aí é um zum, é um boato de que pode acontecer, é que o atestado médico do trabalho ele também seja eletrônico. Isso vai fazer com que não haja data retroativa para esse atestado, ou seja, ele não vai poder ser emitido em qualquer hora, como vinha acontecendo, e principalmente, o médico do trabalho teria uma responsabilidade maior, já que ele vai ter assinatura digital e esse documento também vai estar nas mãos do Ministério do Trabalho, Previdência, Receita, então deve dar uma segurança. Tem outras situações que o contra-cheque tende a ser eletrônico, isso vai garantir também a validade daquele documento que comprova a renda do trabalhador e tantas outras novidades também. Bom, já que o tema é SPED, nós temos, além dos sistemas Windows, que a gente foi pioneiro em 98, desde 1998 nós temos sistemas em Windows, sendo que muitas empresas no Brasil passaram a ter sistemas Windows nos últimos 5, 6, 7, 8 anos aí, a gente já tem há 12 anos estamos nessa plataforma. E agora, então, nossa plataforma do ambiente contábil único. E nós temos já desde 2005 tecnologias web para todos os setores de uma empresa de contabilidade.
Mas como o tema aqui é SPED hoje, vou mostrar rapidamente para vocês uma solução que nós criamos. A gente criou isso aqui, ó, fluxo contábil empresarial. Uma maneira simples para demonstrar toda essa situação que foi muito comentado hoje aqui. Então, fornecedores geram notas fiscais de entradas, que envia para a empresa cliente, que gera cadastro de fornecedores, clientes, produtos, inventário, notas fiscais de entradas, rede de serviço, com fiscal duplicado e pagamentos duplicados. Que envia para a empresa de contabilidade, que processa os dados e gera as declarações. Né? SPED fiscal, SPED PIS/COFINS, contribuições, Integra, DIMI, DCTF, GIAS, DACOM, entre outros. Que envia para os governos. Né? Então, o que a gente fez? A gente criou uma ferramenta para viabilizar esse processo aí, tá? Uma empresa de contabilidade totalmente automatizada. A gente criou uma ferramenta chamada Agente SCI, tá? É uma ferramenta que a gente disponibilizou gratuitamente para os nossos clientes. Ele instala essa ferramenta no servidor do cliente dele e essa ferramenta identifica todos os documentos digitais gerados pelo seu cliente. Então, ele identifica e captura. Então, um cliente, por exemplo, gera uma nota fiscal eletrônica, ele sabe que foi gerada uma nota fiscal eletrônica no servidor dele e ele captura essa nota fiscal eletrônica e joga para as nuvens, tá? Para o SupremaNet com a ferramenta web da SCI. E, logicamente, essa ferramenta web joga para a empresa de contabilidade de uma forma automatizada esses documentos. Então, nota fiscal eletrônica, SPED fiscal, Sintegra, CAT-52, CTE, enfim, todo documento digital fiscal oficial padrão, nosso sistema identifica e faz essa transmissão via web para a empresa de contabilidade. Isso significa o seguinte, que a empresa de contabilidade já tem as informações praticamente online do seu cliente. Então, se eu configurar que eu quero essas informações de 10 em 10 minutos, sempre vai ter as informações dos últimos 10 minutos geradas pelo teu cliente. Então, no final do dia, no final do mês, eu já tenho toda a escrituração fiscal dentro da empresa de contabilidade. Boa noite, Florianópolis, tudo bem? Satisfação enorme estar aqui com vocês. A pessoa que chega aqui à frente e fala para vocês assim, eu sei tudo de SPED, de duas, uma. Ou está mentindo para vocês, ou está mentindo para ela própria, porque isso é absolutamente impossível. Imagina a gente há 10 anos, auditor fiscalizando a nossa empresa, onde é que ele iria buscar as informações, o conhecimento? Em papéis, em livros, em documentos que estavam lá no arquivo morto, cheio de rato, cheio de barata, cheio de mofo. A informação, o conhecimento estava no meio físico. E agora? Onde é que está o conhecimento empresarial, contábil, tributário? Cadê a nota eletrônica? Cadê o livro contábil? Cadê o livro fiscal? Até o conceito de livro mudou e muitos, mas muitos tributaristas ainda não entenderam. E essa é uma grande transformação em toda a cadeia produtiva que está reconstruindo um processo novo, de século XXI, de terceiro milênio, que faz com que os nossos pequenos ou grandes erros e acertos empresariais se propaguem na velocidade do pensamento a quem de direito. Ao nosso cliente, ao nosso fornecedor, ao transportador e ao fisco. E ao fisco. Só isso. Né? Acabou a privacidade, acabou o sigilo. Como se fosse natural. E é, não é verdade? E mais ainda, até os conceitos tributários estão em profunda transformação. Escrevam isso. Daqui a 5 anos, vocês podem me cobrar. Daqui a 5 anos, conceitos tributários fortes, como livros, declarações e documentos, se fundirão em uma coisa só. Afinal de contas, a nota eletrônica é um livro ou um documento? O SPED fiscal é um livro ou um documento? Qual que é a diferença se no mundo digital é apenas um meio de armazenamento do conhecimento ali constatado? Ambos são assinados, ambos têm validade jurídica e ambos têm informações. Né? Então, esses conceitos acabam se fundindo ao longo dos anos.
Percebam aquele gráfico ali, mensurado pela Fundação Getúlio Vargas, que em 2003, 21% do PIB brasileiro era subterrâneo. Vem caindo gradativamente, ano após ano, consistentemente. Percebam em 2007 ali, houve uma queda mais acentuada, não houve? O que ocorreu em 2007? Uma dica, começa com S e termina com D. Um doce, uma balachita de uva para quem adivinhar, né? É claro, meu spread. Mas por que que ele causa um efeito tão grande assim na economia subterrânea? Vou contar para vocês. Acreditar que alguma autoridade tributária brasileira, ou até mesmo mundial, no curto prazo, no médio prazo, venha a auditar 100% das empresas neste país, é utopia, é inexequível. É o custo não compensaria o benefício. Mas existe uma coisa que é clara, escrita no planejamento estratégico da Receita Federal do Brasil e no planejamento estratégico da maioria das secretarias de Fazenda de Estado do Brasil, que é meta, objetivo, aumentar a percepção de risco dos contribuintes. Isso é meta, está escrito lá. O que é isso na prática? Imagine que aqui na 101, né, na rodovia, a gente coloque a cada quilômetro um radar de trânsito, de velocidade, sensor de velocidade. A cada quilômetro, 80 km por hora. O que vai acontecer com os motoristas? Vão andar 80, não é assim? Uns vão andar até 40, porque tem gente que chega perto do radar, assim já vai diminuindo para garantir. E se a gente desligar os radares a cada 10 minutos, a cada meia hora, a cada hora, o que vai acontecer? O motorista vai continuar andando 80. Quem vai a 40 vai continuar andando a 40. Sabe por quê? O ser humano funciona com uma coisa que é muito importante, que é a percepção do risco. Ora, há 10 anos atrás, se eu fosse auditar qualquer empresa que está aqui hoje, qual seria a primeira coisa que eu iria pedir para vocês? Documentos, não seria? Notas? Livros? Aí eu ia lá no arquivo morto. Vocês iam no arquivo morto? Vocês não. Vou dar um exemplo que aconteceu real lá em Contagem, Minas Gerais. Ia lá no arquivo morto, pegava os documentos todos, colocaria numa Kombi, essa Kombi iria passear por Contagem, ia pegar fogo, combustão espontânea. A Kombi incinera os documentos naturalmente. Muito calor, né? Muito mofo, essas coisas. Esse caso é real, foi noticiado e culminou agora no julgamento do Mensalão. A empresa DNA Publicidade e Propaganda queimou as notas fiscais de serviço à época. Fato público. Imagina naquela época se Contagem tivesse nota fiscal eletrônica de serviço. Não adianta queimar a RBS? Igual tem gente até hoje queimando DANF, amigo meu, fala, ah, não, estou queimando uns DANF aqui de cimento, fiz que não descobri que eu estou construindo um prédio. Show de bola. Vai com fé, tolinho, né? Vai com fé. Então, isso que vem acontecendo no nosso país é um aumento gradativo da percepção de risco por parte dos empreendedores. Tu já vem há tempo falando sobre SPED pelo Brasil todo como palestrante, mas eu queria que tu falasse o que, que vem te chamando mais a atenção. A gente está passando por um momento no Brasil bem interessante. Eu costumo falar o seguinte, algum de vocês chega numa concessionária de veículos, fala assim, ô, vendedor, eu queria comprar um carro. Aí o vendedor te mostra o carro, você compra o veículo sem perguntar preço, sem perguntar manutenção, sem perguntar seguro, sem perguntar IPVA. Ninguém faz isso, né? Pois é, mas com a democracia brasileira a gente faz. A gente vota pensando só nos benefícios, nas promessas, e quando aquele político é eleito, a gente não sabe qual é o custo que a gente vai pagar mais nas mercadorias e nos serviços que a gente compra em função do aumento da carga tributária. Então a democracia brasileira ainda é de uma perna só, é só do lado do benefício, a gente não mensura o custo. A partir do momento em que a gente souber qual é o custo tributário adicional daquelas promessas, o Brasil vai exercer uma verdadeira democracia. Eu estou dizendo isso porque no último dia 13 de novembro,
o Congresso aprovou uma lei, um projeto de lei que permite, que obriga as empresas a mostrar para os consumidores qual é a carga tributária de cada serviço ou cada produto ou cada mercadoria ali comercializada. E então ele tramitou no Congresso por 5 anos, ou seja, ele amadureceu no Congresso Nacional e agora está para a sanção da presidente Dilma. O texto é muito simples, né? Na realidade, o comerciante ele tem que informar ou no cupom fiscal, na nota fiscal, ou em algum tipo de cartaz, ou em algum tipo de catálogo de produtos, panfleto, ou em algum meio eletrônico, a carga tributária daquele produto que o consumidor está comprando. Só que muita gente fala assim, poxa, calcular a carga tributária no Brasil é muito complexo, e é mesmo. Mas o texto da lei, ele é tão positivo, tão flexível, que ele diz que as empresas podem utilizar de indicadores fornecidos por instituições nacionalmente reconhecidas como idôneas para colocar esses percentuais, esses valores lá. Então, por exemplo, se eu sou um comerciante de alimentos, vendo arroz, vendo feijão, vendo óleo, eu não vou calcular o imposto. Eu vou pegar o valor, o percentual do valor disponibilizado, por exemplo, pelo IBPT, pela Fundação Getúlio Vargas e por outras instituições, e colocar lá no meu catálogo de produtos, ou colocar na etiqueta. Ô Roberto, mas tu acha que a pessoa vendo o percentual de imposto que ela paga, é só uma informação, para o empresário é só uma informação a mais que ele vai estar colocando, né? Mas para a pessoa que está vendo, o que que muda? A reação das pessoas tem sido muito interessante, né? No sentido de que elas assustam ao saber que, por exemplo, na gasolina nós temos mais de 50% de tributos ali, né, de impostos. Então a pessoa, para cada litro de gasolina que ela coloca, meio é para o governo, é para o Estado, né? Na hora que ela compra um cigarro, 80% do cigarro é imposto. Na hora que ela compra remédios, 36% do custo dos remédios é imposto. Então a gente fica se perguntando assim, poxa, por que que o Brasil não está crescendo? Por que que nós somos pouco competitivos? Por que que a nossa indústria não está competitiva frente a outros países? Por que que a gente está nesse ritmo de crescimento pequeno do PIB? Claro que é muito difícil, né? Um empreendedor, um pequeno empreendedor, um grande empreendedor, ele tem muita dificuldade, seja para competir internamente ou externamente, tem muita dificuldade para conseguir mercadorias e serviços com preços competitivos. E, no fundo, isso não é só uma questão de Estado, é uma questão de exercício da democracia. Poxa, se aquele candidato prometeu que vai resolver o problema da saúde, da educação, eu quero saber quanto que vai me custar isso a mais no meu saco de feijão que eu vou comprar, no meu saco de arroz, no meu no óleo de soja. Hoje, no Brasil, a gente tem uma situação bastante complicada, porque quanto mais pobre a pessoa, mais ela paga imposto. Só que ela não sabe disso, né? Eu acho que nós estamos perto de uma grande transformação social, econômica e política em nosso país. Não podemos perder essa oportunidade de jeito nenhum.